Item 26, processo 48.500.0022.84.2009-19, reexame dos itens 2 e 3 do despacho ANEEL número 4.366/2008, que decidiu sob pedido de reconsideração interposto pela Companhia Energética do Ceará, Coelce, quanto ao resultado da sua segunda revisão tarifária em face da manifestação da Secretaria de Fazenda do Estado do Ceará sobre o regulamento do Imposto sobre Circulação de Mercadorias e Serviços, ICMS, daquele Estado. Relator, diretor Romeu Donizete Rufino. Nesse processo, na verdade, então, nós, na reunião do dia 10, nós chegamos até a fase da discussão. E na fase de discussão, eu resolvi retirar o processo de pauta, porque foi levantado pelo doutor Nelson uma questão pertinente, e eu até peço desculpa aos colegas, porque foi uma falha, em primeiro lugar, minha, e também de toda a equipe que esteve envolvida nessa discussão, porque não foi atentado para a questão da prescrição, né, do prazo prescricional desse direito. Então, ele não foi abordado no relatório e voto, e de maneira absolutamente pertinente, o doutor Nelson levantou isso na reunião. Isso demandou uma discussão, uma análise complementar, que fizemos um esforço no sentido de retornar o processo ainda na própria reunião do dia 10, mas não foi possível. E aí fizemos uma análise desse aspecto, do prazo prescricional, inclusive demandando, porque é uma questão que tem de fato uma questão jurídica relevante, a procuradoria uma análise com relação a esse aspecto, né? E a minha proposta aqui para os colegas é que eu inseri um tópico no voto, na análise, com relação a essa questão da prescrição. Então, se vocês estiverem de acordo, eu não iria analisar, não iria relatar de novo todo o processo, porque foi na última reunião, acho que todos deve se lembrar, já tínhamos avançado bem na discussão. Então, esse é um resumo do relatório. Eu não sei se tem alguma manifestação, Parece que tem um pedido de sustentação, então acho que podia fazer. A pedido de sustentação por parte do senhor Flávio Jardim, representante da Coelce. Eminente diretor, presidente, eminentes diretores, muito obrigado por novamente oportunizar a Coelce o direito de proferir essas breves palavras sobre a questão da prescrição. Bom, o que a Coelce gostaria de chamar a atenção, excelências, é que a pretensão de exercer o direito perante a ANEEL para a cobrança deste, para a consideração na tarifa deste ICMS decorrente da compra de energia elétrica interna no estado do Ceará, ela apenas passou a ser válida, a existir, a partir do momento em que a Coelce passou a adquirir a energia elétrica e a partir do momento em que deixou de viger o diferimento antes concedido pela legislação tributária do Ceará. Ou seja, junho de 2004. A partir de junho de 2004, a compra dessa energia elétrica passou a causar um impacto para a Coelce, porque a Coelce acabou tendo que arcar com o valor desta parcela do ICMS, que não mais poderia ser repassado para a última etapa da cadeia em virtude da revogação do diferimento do ICMS. Assim, a Coelce, com base no artigo 9º, parágrafo 3º da Lei 8.987, passou a ter direito de ver considerado esse custo tributário na sua tarifa. Ela, assim, formula um pedido em 2007 para esta agência, ou seja, no prazo de 5 anos, esse direito, em virtude de ter sido, em tese, violado a partir do momento em que há o impacto, passou a ser contado em 2004. Em 2007, no prazo prescricional de 5 anos, ela formula esse pedido perante esta agência. Aí o que ocorre? Não mais há como incidir a prescrição. A prescrição seria quinquenária, ela poderia requerer esse direito até 2009, e ela formulou um pedido administrativo perante esta agência em 2007.
a primeira decisão, com Vossa Excelência, na resolução homologatória 457, não houve decisão, em virtude, acho, até uma questão de tempo. A Coelsa, assim, formula um pedido de reconsideração em 2008. O pedido de consideração é apreciado, é deferido, só que depois, em virtude de uma manifestação da Secretaria de Fazenda do Estado de Ceará, é suspenso os itens 2 e 3, justamente aqueles que tratavam dessa questão, da resolução homologatória 457. Agora, aventa-se uma possibilidade de decadência. Em primeiro lugar, Excelências, eu, com devido respeito, não vislumbro essa tese como a mais correta. Por quê? Porque a relação mantida entre a ANEEL e a agência é uma relação que decorre do próprio artigo 9º, parágrafo 3º da Lei 8.987. Qual seja, esta agência, por força legal, deve reconhecer, sim, impactos tributários que, incidentes no momento da apresentação da proposta, venham a impactar na tarifa da concessionária, do consumidor que paga a concessionária. Qual é o impacto tributário? Esse impacto tributário está claro, ele é incontroverso, a Procuradoria reconheceu, em virtude do aumento da subclasse baixa renda dos consumidores do Estado do Ceará, por leis posteriores à apresentação da proposta, e em virtude da incidência do ICMS na operação interna de compra de energia elétrica no Estado do Ceará. Ou seja, a Coelsa passa a arcar com o ICMS, que não era previsto no momento da apresentação da proposta e que passou a ser exigível em virtude da isenção de uma parcela grande da população cearense que paga a energia elétrica. A questão, a ANEEL, jamais, após a apresentação da proposta, ela não proferiu uma decisão definitiva sobre o tema. Ou seja, não se pode dizer assim que iniciou um marco decadencial, que o patrimônio dos consumidores teve incorporado um direito de não ser tributado, de não ter esse custo de ICMS repassado. Aquela decisão que suspende a resolução homologatória, aquela decisão que suspende a decisão anterior, que havia reconhecido esse direito, não pode ser considerado um ato nulo. A ANEEL simplesmente está examinando um pleito, até por dúvidas a eminente diretora Joísa suspendeu, mas a suspensão não pode ser considerada um ato nulo. E desde a vigência do artigo 4 do decreto 20.910, que é um decreto que trata do tema em relação à administração pública, está claro que não correm prazos prescricionais enquanto esta agência, enquanto a administração pública estiver apreciando as demandas, estiver estudando os casos. Porque senão a demora da administração pública pode enviar um prejuízo ao administrado. Então, aquele ato que suspendeu a decisão anterior da ANEEL não é um ato nulo, não pode ser considerado um ato evado de nulidade. Pelo contrário, é um ato normal, é um ato em que esta agência estava examinando um pleito formulado pela Coelce. Então, a meu ver, Excelências, e com a devida vênia da posição antes externada, eu entendo que não há decadência, a pretensão foi exercida a tempo, o impacto na tarifa passou a existir a partir do momento em que foi revogado o diferimento, ou seja, em 2004, a pretensão da Coelce foi formulada em 2007, esta pretensão por prazos legais poderia ser exercida até 2009 e foi. E esta agência, a partir daí, está examinando um caso. E o fato de que a agência demora na apreciação deste exame não pode imputar efeitos negativos à Coelce. Então, com a devida vênia, Excelência, são essas as considerações que eu gostaria de colocar. E eu peço que seja agora, em função da revogação daquela determinação de suspensão, que o pedido de consideração seja integralmente provido. Muito obrigado. Procuradoria. A questão posta nos autos, senhores diretores, na minha avaliação, é de alta complexidade jurídica. E aí, convém destacar que recebemos consulta do diretor relator acerca da possível interrupção do prazo decadencial. Começamos a discutir o assunto na sexta-feira, mas infelizmente a Procuradoria ainda não conseguiu concluir o seu parecer, de forma que externarei aqui a opinião da Procuradoria e solicito no prazo regimental a oportunidade de juntá-lo em 48 horas para ajustes finais de redação e peço vênia aos diretores porque terei de fazer uma manifestação um pouco mais analítica do que me é de costume fazer, uma vez que o parecer não pôde ser lançado aos autos e concluído.
Então, solicito um pouco a compreensão dos diretores nesse sentido. Primeiro ponto, de alta complexidade jurídica, eu acho que não precisa ser enfrentado na minha manifestação nesse momento, que é o mérito tributário da causa. E, acerca do mérito, é importante só destacar que o diferimento tributário, ele deixava um custo irrecuperável no gerador, principalmente na CGTF, empresa parte relacionada da própria Coelce. Sem diferimento tributário, o custo irrecuperável fica alocado na distribuidora e a distribuidora, a partir daí, vem pleitear o repasse desse custo irrecuperável decorrente de estornos de saída isenta e de aumento de alíquota aos consumidores do estado do Ceará. Essa é a matéria de fundo. Bom, antes de analisarmos se o caso é acometido de prescrição ou decadência, que são institutos jurídicos que encontram na própria Constituição Federal, no princípio da segurança jurídica e na necessidade de ter uma relação estabilizada em algum momento entre partes privadas ou com a administração e o administrado, seja o que for, o Instituto da Decadência extingue um direito potestativo, enquanto a prescrição extingue uma pretensão que pode ser exercida. Bom, para saber se o caso é acometido de prescrição ou decadência, eu preciso primeiro analisar o alcance do parágrafo 3º do artigo 9º da Lei 8987, de 95. E aí vou pedir Vênias para ler o parágrafo 3º. Ressalvados os impostos sobre a renda, a criação, alteração ou extinção de quaisquer tributos ou encargos legais, após a apresentação da proposta, quando comprovado o seu impacto, implicará a revisão da tarifa para mais ou para menos, conforme o caso. Qual é o alcance desse parágrafo 3º? Este impacto é o impacto do custo isolado tributário ou é o impacto que essa alteração legislativa causa no equilíbrio econômico-financeiro da concessão? A nossa jurisprudência administrativa tem seguido a linha de que o alcance deste dispositivo é legitimar um repasse isolado como um componente financeiro na homologação tarifária. A jurisprudência administrativa, em quase a sua totalidade, pelo menos desconheço doutrinador no sentido contrário, chega a dizer que deve-se avaliar o impacto econômico-financeiro. E digo isso porque as opiniões constantes do processo não são uníssonas quanto a este alcance, e preciso ser fiel aos autos. O pedido formulado pela Coelce é de um repasse de um passivo financeiro relativo ao valor não compensado de ICMS. Antes disso, é preciso fazer um adendo, porque se nós falarmos de um repasse de um financeiro, estamos dizendo o seguinte: as resoluções homologatórias das tarifas dos anos que precederam, elas são ilegais porque não observaram o parágrafo 3º, não incluindo nas tarifas um custo não recuperado de ICMS. Portanto, não atende o equilíbrio econômico-financeiro e estas resoluções precisam ser reformadas. Aí eu tenho a necessidade de revisar as homologatórias anteriores, portanto, surge para a administração direito potestativo de anular essas resoluções que decaem em 5 anos. De outra ponta, se fosse um reequilíbrio econômico-financeiro do contrato à luz da teoria da imprevisão, que a alteração legislativa, criando um custo novo tributário, tornasse o contrato excessivamente oneroso para uma das partes, eu deveria avaliar as demais variáveis econômicas desse contrato e fazer uma revisão tarifária extraordinária, e aí não há atos administrativos a serem revistos, mas incide tão somente a prescrição. E a contagem do prazo prescricional e decadencial são diferentes e trazem à tona toda essa discussão de fundo eminentemente jurídico. E aí é importante dizer que a Coelce, desde o início, pede o repasse de um financeiro. Pede um repasse do financeiro na petição de 2007 e na petição de 2009. Mas chega a dizer, no item 60 da folha 21 da petição de 2009, que a finalidade do dispositivo do parágrafo 3º do artigo 9º consiste em assegurar, e aí abro aspas, consiste em assegurar a manutenção do equilíbrio econômico-financeiro do contrato de concessão. Os pareceres da Procuradoria, tanto o 160 de 2008 quanto o 735 de 2009, analisam o alcance do parágrafo 3º como uma revisão tarifária extraordinária. Diz o parágrafo
o item 98 do parecer 160. Como visto acima, é incontroverso que na doutrina jurídica brasileira, a alteração superveniente de legislação tributária, seja onerosa ou benéfica ao concessionário, é algo que está na alha extraordinária do empreendedor. O incremento do custo tributário superveniente à assinatura dos contratos é imprevisível e absolutamente não gerenciável pela concessionária. Conforme as lições de Marçal Justen Filho, a equação econômico-financeira abrange todas as vantagens e todos os encargos produzidos pela contratação para as partes. E essa concepção ampla acerca da equação econômico-financeira abrange, inclusive, a carga fiscal. Isso é o que diz o professor Marçal Justen Filho. E aí, continua o parecer. Na opinião desse órgão de consultoria jurídica, o pleito deve ser analisado à luz do artigo 9º, parágrafo 3º da Lei 8.987, uma vez que o VN não se mostra aplicável ao caso. Entretanto, como sabido, não é qualquer alteração tributária que enseja a revisão tarifária. Aí abro aspas, citando a doutrina de Marçal Justen Filho, a modificação da carga fiscal apenas influencia a equação econômico-financeira quando atingir comprovadamente os custos pactuados. Comprovação que deve ser submetida à comparação da relação entre os encargos e benefícios da equação econômica inicial com relação entre os atuais encargos e benefícios. Nem muito menos é admissível a assunção como verdadeiro dos cálculos fornecidos pela concessionária. Cabe à área técnica a auditagem das contas apresentadas e a busca da real comprovação do desequilíbrio ou não da concessionária. E a opinião deste parecer é para que seja deferido o processamento da análise de eventual comprovação da existência de impacto no equilíbrio econômico-financeiro do contrato. O parecer 735 de 2009, esse primeiro de 2008, o 735 de 2009, na sua emenda, deixa clara a anulação do despacho 4366 de 2008, possibilidade de revisão extraordinária das tarifas da COELS, desde que comprovado o equilíbrio econômico-financeiro do contrato. E, mais uma vez, ele analisa o alcance dele à luz de todas as variáveis econômicas do contrato. É fato que a diretoria, no despacho 4366, não deu ao parágrafo 3º do artigo 9º o alcance suscitado pela Procuradoria desde 2008 e confirmado em 2009. Entendeu que ele legitimava um repasse do impacto do custo tributário isolado e não o impacto do custo tributário no equilíbrio econômico-financeiro da concessão e autoriza o repasse de um financeiro isolado. Então, estou agora partindo do pressuposto que a jurisprudência administrativa dessa casa, e diga-se de passagem, tem sido assim nos outros financeiros tributários. A diretoria tem entendido que o alcance é repassar tão somente o custo isolado, significa, e não poderia ser outro entendimento, rever os atos homologatórios anteriores. Bom, mas ainda que seja este o alcance do parágrafo 3º, repassar o custo tributário isolado, a pergunta que se há de fazer é se esse impacto pode ou deve ser compensado com outros impactos da mesma natureza jurídica, que também se amoldem ao artigo 9º, parágrafo 3º. Digo isso porque o parágrafo 9º, parágrafo 3º do artigo 9º, ele diz que trata-se de alteração de tributos ou encargos legais. A Lei 10.438, que amplia a saída isenta e, portanto, aumenta o custo não recuperável de estorno de ICMS, também cria a CDE com um encargo novo, cuja sua criação não foi avaliado o impacto financeiro desta criação, e se esse impacto financeiro isolado da criação da CDE, da 10.438, de outros encargos legais supervenientes, podem ou não ser compensados com este tributário. Bom, partindo então agora do pressuposto que o que o colegiado tem entendido é pela revisão das homologatórias anteriores que são ilícitas por não assegurar o equilíbrio econômico-financeiro do repasse isolado do custo tributário, é importante diferenciar os pleitos de 2007 do pleito de 2009. Porque no pleito de 2007, o pedido é o repasse de todo o ICMS não recuperado como financeiro. À luz das petições acostadas aos autos, valores em maio de 2009, da ordem de R$ 71.500.000. A causa de pedir era a revogação do diferimento tributário. E essa foi a base da decisão constante do despacho 4366 de 2008. Entendeu-se que o diferimento ele era algo que compunha a equação econômico-financeira do contrato.
e a partir do momento que esse diferimento é revogado e tira a alocação do custo da geradora agora para a distribuidora, surge o custo novo, surge a pretensão, como foi dita da tribuna. Mas não é fato que o diferimento não existia no momento da assinatura dos contratos. E a pretensão que surge não é só em 2004, porque o contrato das eólicas de compra interna de energia, ele é anterior, ele é de 99. E já existia ali, antes, neste momento do contrato, não existia diferimento, que depois foi revogado, durou por 5 meses e foi revogado com efeito retroativo. De forma que, nos termos do parecer 195 de 2008 da Procuradoria, que se manifesta de ofício nos autos solicitando a anulação e o exercício da autotutela do despacho 4366 de 2008, se dá porque esse despacho se lastreia em motivo inexistente, qual seja, o diferimento tributário não compõe a relação econômica original do contrato. E a sua revogação foi feita com efeito, foi dada de forma retroativa. De forma que, se há algum efeito de custo tributário, não decorre da revogação do diferimento tributário. E aí, em 2009, no bojo do processo anulatório do despacho 4366, o despacho ao ver da Procuradoria nulo, é que a COEL se faz um pleito subsidiário, que tem por pedido o repasse tarifário da parcela do custo de ICMS não compensado, parcela do custo de ICMS não compensado, correspondente à alteração dos critérios de classificação da subclasse residencial baixa renda e majoração da alíquota do imposto. E aí, nos termos da própria petição, valores históricos de R$ 62 milhões de reais aproximadamente. A causa de pedir, que lá em 2007 era a revogação do diferimento, aqui é outra. Aqui é a alteração legislativa que amplia a saída isenta e, portanto, aumenta o estorno de crédito não recuperado e aumenta a alíquota de ICMS. Portanto, o que se deve analisar à luz da contagem decadencial é o pedido de 2009 e os atos administrativos posteriores a 2009, visto que o pedido de 2007, ao ver da Procuradoria, tem causa de pedir inexistente e o despacho 4366 merece ser anulado por esse colegiado nos termos do parecer 195 de 2008, sendo que o ato nulo não pode, ao ver da Procuradoria, produzir efeitos nem mesmo para fim de interrupção do prazo decadencial. Quanto à análise do prazo decadencial, e aí esse é o objeto específico da consulta que concluiremos a redação do parecer provavelmente ainda hoje, precisamos analisá-lo porque houve duas dúvidas. A primeira, acerca do termo inicial da contagem, qual seja o ato administrativo ou o pedido. Ao ver da Procuradoria, não temos mais essa dúvida. O artigo 54, abro aspas, da Lei 9784 de 99, Lei de Processo Administrativo Federal, diz: o direito da administração de anular os atos administrativos de que decorram efeitos favoráveis para os destinatários decai em 5 anos, contados da data em que foram praticados, salvo comprovada má-fé. Ao ver da Procuradoria, como manifestado na sessão passada em caso análogo da CEMIG, já com pareceres lançados naqueles autos, o prazo decadencial, ele aqui deve ser aplicado também, porque o destinatário da homologação tarifária não é apenas o concessionário e também o consumidor. Sendo o destinatário o consumidor que goza de efeitos favoráveis, a homologação tarifária ilícita por não assegurar o equilíbrio econômico-financeiro só pode ser anulada no prazo de 5 anos, a contar da data em que foi praticada. A segunda dúvida, e aí uma manifestação da COEL se trazida aos autos com bastante precisão, de fato, não havíamos considerado uma novel jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça que aceita a interrupção de prazo decadencial. Até 2010, o Superior Tribunal de Justiça tinha o entendimento de que o artigo 54 da Lei 9784 não se interrompia nem se suspendia. Em 2011, há 2 julgados colacionados pela COELS na sua manifestação que dizem respeito à possibilidade de interrupção do prazo decadencial. Nos 2 casos citados pelo STJ, é bom que se diga, um deles trata da nomeação ilegal de um delegado de Polícia Federal, que, caso não se entendesse por interrupção, exerceria o cargo de forma efetiva e gozaria dos seus proventos de forma efetiva, e teve a abertura do processo anulatório específico da anulação da sua posse como marco de interrupção do prazo decadencial. No outro caso, é uma anulação de uma anistia, também ilegal, em que entendeu-se que o parecer da consultoria jurídica do planejamento, que imputava como ilegal aquele ato de anistia,
interrompia o marco decadencial. E assim faz o Superior Tribunal de Justiça à luz do parágrafo 2º do artigo 54 da Lei 9784 de 99, que assim estabelece, abro aspas, considera-se exercício do direito de anular qualquer medida de autoridade administrativa que importe impugnação à validade do ato. E aí, valendo-se da doutrina da professora Raquel Carvalho, dentre outros, não é qualquer ato administrativo que é suficiente para se amoldar ao parágrafo 2º do artigo 64. É necessário que exista uma manifestação de vontade da administração saindo da inércia pela anulação. Então, a abertura de um processo anulatório especificamente para anular aquele ato administrativo, já há ali um exercício de inércia impugnando a validade daquele ato administrativo. No nosso caso, o processo que foi aberto em 2009 foi o processo anulatório do despacho 4366, que concedeu o repasse do financeiro sem motivo que o lastreasse, e não das resoluções homologatórias anteriores, de forma que essa abertura ao ver da Procuradoria não pode ser entendida como manifestação da vontade de anular as resoluções homologatórias anteriores. E aí, analisando agora tão somente o pedido de 2009, já que o de 2007 não tem motivo que o lastreie, entendemos que nos autos não há um ato administrativo inequívoco que impugne a validade das resoluções homologatórias anteriores. Até porque, após este pedido, o que houve foi uma solicitação de consulta à Procuradoria, distribuição de processo e a prolação do parecer 735 de 2009 pela Procuradoria. No parecer 735 de 2009, a Procuradoria parte do pressuposto que o alcance do parágrafo 3º é legitimar, a partir da análise das áreas técnicas, se há ou não violação ao equilíbrio econômico-financeiro da concessão. E aí, não houve aqui, neste parecer, em momento nenhum, uma tentativa de se rever os atos homologatórios anteriores, de forma que a Procuradoria não encontrou nos autos um conforto para que pudesse ensejar a aplicação dessa novel interpretação do STJ. Qual é o ato administrativo, porque tem que ser uma medida de autoridade administrativa, que impugne a validade do ato praticado após 2009. No nosso entendimento, o primeiro ato administrativo em que isso se deu foi a reunião administrativa, a reunião de diretoria passada, em que o diretor Romeu traz a proposta de acolhimento do pleito de 2009, E tratando como um financeiro, anulando as homologatórias anteriores. De forma que será esta a conclusão da Procuradoria, por entender que não houve, no caso, até a última reunião, uma interrupção da decadência. E aí reitero as conclusões do parecer 195 de 2009 e opino pela anulação do despacho 4366 de 2008 e, partindo do pressuposto que o alcance do parágrafo 3º significa rever as homologatórias anteriores para repassar um financeiro, entendo que o marco interruptivo da decadência se dá na última reunião de diretoria, de forma que, contados 5 anos, os atos homologatórios anteriores não podem mais ser revistos por ocorrência da decadência. Bem, como eu disse, eu não acho necessário, até porque a manifestação jurídica do Dr. Bastos foi quase um voto. Então, na verdade, eu só destacaria 2 pontos do voto para passar daquele tópico que eu disse que é a questão da decadência. Quer dizer, o Dr. Bastos colocou, e eu concordo com ele, que essa questão não é clara com relação ao alcance desse reconhecimento de um financeiro ou, eventualmente, uma revisão extraordinária. Na minha compreensão, eu também concordo com ele que já há uma jurisprudência da própria diretoria com relação ao tema, porque, de fato, eu acho que o próprio contrato de concessão busca esclarecer essa questão, porque eu acho que o papel de uma agência reguladora, ela vai além de uma simples interpretação do dispositivo legal e até da jurisprudência. Ela tem que interpretar e aplicar e regulamentar a norma. Então, eu acho que o contrato de concessão, até na sessão anterior, o doutor André já levantou essa questão e, de alguma maneira, eu abordei, mas na cláusula, no item 21 do meu voto, ele diz lá que, na verdade, ele transcreve ou ele explicita a 9ª subcláusula da cláusula 7ª do referido contrato de concessão, contrato da Coelce, que essa cláusula estabelece que
sem prejuízo dos processos normais de reajuste e revisão, caso haja alterações significativas nos custos da concessionária, o poder concedente poderá, a qualquer tempo, proceder à revisão das tarifas visando manter o equilíbrio econômico-financeiro da concessão. Isso é um dispositivo, quer dizer, na verdade, e a própria cláusula lá que fala do equilíbrio econômico-financeiro, ela diz que as tarifas, em conjunto com as regras de reajuste e revisão, garantem o equilíbrio. Então, se aquela tarifa de partida, e eu respeitei os reajustes tarifários e a revisão, está garantido o equilíbrio. Até porque, como sabemos, a revisão tarifária, ela basicamente alcança a parcela B. Então, não faz muito sentido, quando falamos de tributo que está no campo aqui da parcela A, que é, nesse caso particular, o custo da energia, é evidente que eu tenho que analisar o caso específico, que é o custo da energia, no caso que estamos aqui discutindo, no reajuste ou na revisão, damos o mesmo tratamento, garantimos a neutralidade. E é por isso que eu acho que está lá no item 22, também uma transcrição da 10ª subcláusula da cláusula 7, para mim ela é clara, por sua vez, então ela estabelece que a criação, alteração ou a extinção de qualquer tributo ou encargos legais, após a assinatura do contrato, quando comprovado o seu impacto, aqui ele não está falando prejudicar ou afetar o equilíbrio econômico-financeiro da concessão, comprovado o seu impacto, implicará na revisão das tarifas, para mais ou para menos. Quer dizer, ele usou o termo revisão, mas no meu modo de ver aqui, ele não está querendo passar a ideia de uma revisão nos moldes, na sistemática que nós regulamentamos como revisão tarifária. Então, para mim, não há dúvida de que aqui está correta a nossa interpretação de que, de fato, efeitos dessa natureza têm que ser olhado e tratado isoladamente, não olhar a concessão como um todo. Até porque, no caso específico, quando era o ICMS que, na cadeia, que é a lógica do tributo, ele é compensado, portanto, ele não significa custo para as empresas, quer dizer, o contribuinte efetivo é o consumidor final. Portanto, quando, numa etapa anterior, ele tem o direito a se creditar desse valor, isso não é custo, isso é crédito, isso é contas a receber para compensar com contas a pagar futuro pela ICMS a recolher. Quando ele perde o direito, ele tem a obrigação de se tornar esse crédito, ele migra da condição de crédito para custo. E se ele migra da condição de crédito para custo, ao compor o custo da energia, ele só não será repassado se o limite de repasse esbarrar em alguma regra. Senão, ele é custo da energia, portanto, ele deve ser considerado pela lógica da parcela A e do custo da energia. Então, eu só estou fazendo esse comentário para reforçar ali que o Dr. Márcio colocou que já há, de fato, uma jurisprudência, no meu modo de ver, correta da ANEEL em torno dessa questão. Aí, agora sim, eu passaria ao tópico que é novidade em relação ao relato da reunião anterior, que é a partir do item 51, ao tópico 2.4, que é o Instituto da Decadência e sua aplicação ao presente caso. Então, para... Aí, ainda um parênteses aqui, um comentário anterior, o Dr. Márcio mencionou que, de fato, e é fato, esse pleito, essa solicitação de parecer da Procuradoria, ele se deu em cima da hora, normal que a Procuradoria não tenha conseguido emitir o parecer em tempo, mas eu só tive conforto de trazer o processo para a pauta, porque o Dr. Márcio já tinha interagido comigo e antecipado a visão da Procuradoria e teve aqui a oportunidade de explicitar para que todos os diretores tenham conhecimento da posição da Procuradoria. E até porque, prevalecer a linha que defende a Procuradoria, a posição da Procuradoria, se deslocarmos essa decisão para frente, pode caducar, né, decadência, né, pode decair mais um ano do direito, eventualmente, dependendo da decisão, tá? Se for a decisão final. Então, isso é um processo que já tem algum tempo conosco, que eu realmente fiz um esforço no sentido de deliberarmos ainda antes do IRT deste ano. Agora, se passa a leitura a partir do item 51. Então, para propiciar a estabilidade nos negócios jurídicos, o nosso ordenamento prevê os institutos da decadência, da prescrição, que o Dr. Márcio já explicou bem
o que significam esses dois institutos, que se justificam para que as relações jurídicas não se façam eternas. Assim, perece o direito com a inércia do titular em conjunto com o transcurso de determinado prazo. Os institutos da decadência e da prescrição se assemelham pelo não exercício do titular do direito por certo lapso de tempo. Isso é, eles têm a inércia e o tempo como fatores operantes comuns, mas ele se distingue, entre outros fatores, pelo fato de a prescrição admitir a interrupção e a suspensão, enquanto que a decadência não admite essa possibilidade, a não ser que tenha ocorrido alguma medida de autoridade administrativa que importe impugnação à validade do ato que decorra efeito favorável ao interessado. Que é o que o doutor Márcio explicou. Aí eu transcrevo o artigo 54, mas também o parágrafo 2º, que eu acho que é no parágrafo 2º que reside a principal questão que está em discussão. Lá, então, o artigo 54 da lei 9784/99, que o doutor Márcio também já mencionou. É que está aí transcrito, mas principalmente o parágrafo 2º, que aqui é que está a grande questão em discussão. Então, o parágrafo 2º diz que considera-se exercício do direito de anular qualquer medida, aí ele diz, qualquer medida de autoridade administrativa que importe impugnação à validade do ato. Então, ele diz qualquer medida, mas da autoridade administrativa. Portanto, um simples pedido pelo que interpreta aqui do texto legal, não poderia, porque tem que ser uma medida, né, qualquer medida da autoridade administrativa e não do interessado. Então, nesse sentido, a abertura do processo administrativo aí mencionado em 3/4/2009, que esse processo aqui é o que abriu para discutir aquele recurso que caracteriza como novo pedido, como explicou o doutor Márcio, quando ele pede agora sim o direito de considerar como custo e repassar para a tarifa aquele crédito ICMS que ele não conseguiu realizar. Então, esse processo foi aberto em 3/4/2009, após manifestação da Cefaz Ceará e por solicitação da então diretora relatora do pedido de reconsideração da COELS em face da resolução homologatória 457/2007. Então, no nosso entendimento, é o marco que oficialmente inicia o procedimento para o reexame dos itens 2 e 3 do despacho 4.366/2008, interrompendo assim a contagem do prazo decadencial. Portanto, aqui tem uma divergência de interpretação em relação ao que foi a posição da Procuradoria. No ponto, ressalta-se que há julgamento do Superior Tribunal de Justiça afastando a contagem do prazo decadencial nos termos do parágrafo 2º, artigo 54 da Lei 9784/99. Aí também o doutor Márcio já fez menção a essas questões e explicou com mais detalhes. Ademais, observa-se que a manifestação da PGE sobre o marco que define a interrupção da contagem do prazo decadencial, no caso em comento, diverge do entendimento anteriormente mencionado, quer dizer, que é o que eu comentei. No entanto, o opinativo da PGE, reconhecendo como prazo decadencial os últimos 5 anos anteriores à decisão do colegiado, não demonstra ser razoável, haja vista que leva ao entendimento de que o prazo decadencial pode ser manipulado, entre aspas, pela administração, em virtude do tempo transcorrido para apreciação do requerimento apresentado pelo administrado. Quer dizer, se essa for de fato a interpretação que cabe, aqui, na minha maneira de ver, sugere uma incoerência, porque evidentemente que a ANEEL não vai fazer isso, mas o princípio, a tese, é que a administração poderia, vamos dizer assim, controlar essa decadência em função do momento que ela vai decidir a matéria. Conclui-se, portanto, que a interrupção do prazo decadencial, no caso concreto, ocorre em 3/4/2009, é o que eu defendo, no momento da abertura do presente processo. Assim, entende-se que as resoluções homologatórias de 2004 em diante
podem ser revistas, porque aí contaria 5 anos, né, para trás, a partir dessa data de 2009. E as resoluções de 2003 para trás, não. Essas já não podem ser revistas, porque se a contagem é de 2009, essas já decaíram o prazo. Logo, poderão ser considerados nos cálculos os estornos de maio de 2003 em diante, de maio de 2003, porque como alcança o ato praticado até 2004, né, para trás, e o de 2004, ele, na verdade, contemplaria os créditos no período tarifário, né, portanto, maio de 2003 a abril de 2004, já que esses valores deveriam constar da resolução 2004 em diante, é o que eu comentei. Então, só enfatizando, tem uma... Quer dizer, do princípio que não é 2007, sim 2009, né, de que opera, sem dúvida, a questão da decadência, há convergência em todos esses pontos com relação à posição da Procuradoria. O que aqui temos um entendimento diferente é no que diz respeito à interrupção do prazo. Quero enfatizar, porque essa é uma diferença que tem relevância. Porque se não fosse... Se fosse da data da abertura do processo, do parecer da Procuradoria, ou qualquer outro ato que aconteceu ali concentrado, vamos assim chamar, em 2009, de ordem prática não teria qualquer diferença, porque ele alcançaria o mesmo período. Tem uma diferença se deslocar essa data para a data da decisão da diretoria, né, para que seja dia 10 ou que seja hoje. Então, com relação ao valor do ICMS não compensado. Tendo por base a premissa anteriormente mencionada, a SFF, com a ajuda da Secretaria de Fazenda do Estado de Ceará, validou o valor histórico de R$ 90.502.800, referente ao ICMS não compensado, competência de maio de 2003 a janeiro de 2012, portanto, aí, com aquele prazo que eu estou sugerindo, o qual deverá ser atualizado pelo IGPM para ser considerado no reajuste tarifário da concessionária em 2013, que é a minha proposta. Então, eu nem atualizei aqui com base no IGPM, porque ele só será, vamos dizer assim, necessário quando for contemplado o processo tarifário, que a minha proposta aqui é 2013, já que 2012 tenho a diferença da revisão, que vai ser discutido no IRT, e tem um valor grande a ser tratado nos próximos IRT. Importante salientar que qualquer variação que vier a ser identificada no valor hora validado, deverá ser refletida no reajuste tarifário mencionado, ou seja, 2013. Aqui só um comentário adicional. A SFF, a meu pedido, fez todo um trabalho em conjunto lá com a Secretaria de validação do número, mas é uma gama muito grande de informações com relação às planilhas, os dados estão todos validados. Mas essa questão que é mais interna da ANEEL, de ao longo dessas alterações que foram feitas no enquadramento do baixa renda, de fato validar aquele universo de consumidor classificado como baixa renda e alcançado pelo benefício lá da isenção do ICMS, isso pode ser que haja alguma refina, algum aperfeiçoamento, alguma complementação. Então, eu estou deixando claro aqui que até aquele IRT 2013, que é onde vai, de fato, ter o impacto na tarifa em princípio, poderá, eventualmente, ter alguma retificação desse valor, mas a sensibilidade que temos que, se ela tivesse essa revisão, não é nada significativo. Então, do exposto com base nos documentos constantes do processo, voto por anular os itens 2 e 3 do despacho 4.366/2008 para no amplo processo de reajuste tarifário da COELS 2013, autorizar o repasse tarifário da parcela do custo de ICMS não compensado, competência maio 2003 a janeiro 2012, no valor de R$ 90.502.800, a ser atualizado pela variação do IGPM, correspondente à alteração dos critérios de classificação da subclasse residencial baixa renda e à majoração da alíquota do imposto, considerando-se em relação ao contrato
usina eólica Taíba e Prainha as modificações operadas pela lei estadual 12.945/99 e 37/2003 e pelas leis federais 10.408/2002 e 12.212/2010. No que concerne ao contrato com a usina eólica Mucuripe e ao contrato com a Central Geradora Termoelétrica Fortaleza, CGTF, as alterações decorrentes da lei estadual 37 e das leis federais 10.438/2002 e 12.212/2010. É o voto. Ok, em discussão? Bom, que ficou fácil aí. Nenhum ponto a mais? Tem votação. Vou pedir vista dos autos para melhor examinar essa controvérsia. Ok, então foi o pedido de vista para o doutor André.